Projeto Mapa do Voto 2020. Treinamento, consultoria e estratégias inovadoras. O maior conteúdo de comunicação política e marketing eleitoral do Brasil. Canal Mapa do Voto. Periodicamente um novo vídeo com conteúdos inéditos sobre comunicação política e marketing eleitoral com Gilberto Musto, escritor, consultor e palestrante. Acesse mapadovoto.com.br. Eleições profissionais no Brasil e América Latina.